ficar bonita. A gente quer ser feliz. Mulher quer ter o seu espaço. Olá, uma tarde abençoada para você. Alegrai-vos e sabeis que o Senhor é o nosso Deus. Ele fala na palavra dele, né? Alegre-se no Senhor. Ele é a nossa alegria. Ele é o motivo da nossa canção. Quando está tudo triste, quando está tudo difícil, a gente pensa no Senhor e vê. Ele tem cuidado de nós, Ele tem sido fiel, Ele tem nos amado, tem nos protegido, livrado do mal. Então não tem motivo para a gente ficar triste. E é por isso que nós estamos aqui, para fazer a sua tarde um pouquinho mais alegre, mais leve, mais abençoada. E eu espero que você fique aqui com a gente. Convida suas amigas também. Hoje nós vamos falar sobre um tema bem interessante, muito apropriado para esse período que a gente está passando. Nós vamos falar sobre como preparar a mala de férias, né? E eu acho bem interessante porque tem muita gente que põe tudo, quer colocar um armário dentro da mala. Mas será que é necessário? Depende para onde você vai também, né? Quantos dias você vai passar. E é sobre isso que a gente vai conversar. Entra no nosso site e se torne um semeador. Acesse nosso canal também no YouTube, veja os programas que você perdeu. Compartilhe com os seus amigos, com as suas amigas, com a sua família. E participe sempre aqui na Boas Novas com a sua opinião. Manda um e-mail para cá, fala alguma coisa, fala se está gostando, se está curtindo a nossa programação. Se você sente falta de alguma coisa, também manda para cá. Eu queria ver mais aquilo, queria ver mais outra coisa. A Boas Novas é sua e você, sem dúvida nenhuma, é aquele que a gente quer ouvir e quer também satisfazer com a nossa programação. Deus te abençoe. Eu quero apresentar hoje a nossos convidados. Estou aqui comigo a Sena Lima, que é personal organizer, home profissional. Obrigada pela sua presença. Obrigada a você pelo convite. É a primeira vez, né? Primeira vez. Esse assunto é bem interessante, né? Que tem muita gente que se atrapalha todo para fazer a mala. Exatamente. Hoje a gente vai desmistificar a temida mala. Amém. Também está aqui a Rafa Duarte. Ela também é personal organizer, home profissional. Essa profissão é nova, né? Sim, no Brasil ela é relativamente nova. Ela está crescendo muito. Seja bem-vinda. Obrigada. Vamos conversar então, né? Vai ser bom. A gente já bateu aqui um papinho e ela já lançou algumas coisas bem, bem interessantes. Nós vamos ter no artesanato a Maria Grace. Ela é artesã e vai fazer um cordão de fundo de latinha. Fiquei curiosa para saber como que é. Obrigada pela presença. Obrigada. Daqui a pouquinho então eu vou estar aí contigo, okay. Tá bom? Para a gente ver todos esses detalhes. E vamos ter um louvor abençoado com Jairo Bonfim, que vai cantar no CD Confiança. Isso. Fala um pouquinho do seu trabalho pra gente. Olha, é um trabalho que eu tenho assim muito carinho, né? Todos eu tenho, todos. Mas esse, ele tem uma linguagem muito diversificada. Você vai ver que tem uma música que eu vou cantar hoje aqui, que era bem pra cima, que é pra ele gerar por mim. A outra é bem, um pouco uma onda de caipira, uma onda meio nordestina. Você vai ver que é um... Mais bucólico, assim? É uma coisa mais assim... Sertanejo. Moda de viola, aquela coisa. Uhum. Eu acho que ela nem tem tudo isso, não. Às vezes eu falo, amor sertanejo, falando, caramba, já vou cantar amor sertanejo, que eu não vou cantar... Ué, é isso aí que é sertanejo? Mas que é aquela falam. Música leve mas de ouvir. Mas bem diferente do que eu legal. Canto, assim. Entendeu? E é a passarinho. É, passarinho. Então, fica aqui com a gente ouvir essa música boa, abençoada. E aí, alegrar ainda mais, trazer paz, né? Amém. Pra cada glória coração. A Deus. Prazer, viu? Prazer obrigada pela sua presença também, prazer nosso. Então, vamos começar a dar uma pincelada nesse assunto. O que a pessoa tem que pensar primeiro quando ela vai sair de férias nessa questão, né, de fazer a mala? O que tem que vir na mente dela? Eu acho que é o planejamento, né? Você planejar para onde você vai e aí você começar a curtir a viagem já no momento que você vai organizar a sua mala. Uhum. E aí tem algumas dicas, você vê o clima do local para onde você vai, realmente, para você ter certeza do que vou levar, né? Hoje em dia já é mais fácil, porque a gente tem aquele aplicativo que você consegue ver uma semana de clima, sim, né? Exato. Se vai isso chover, facilita muito. Facilita muito. E se você vai levar criança também, enfim, é super importante essa questão do clima,
você levar roupas mais apropriadas, é de preferência aquelas que não amarrotem muito. Uhum. Ainda mais assim, eu, por exemplo, eu tenho criança, né? Meu filho tem 5 anos, eu sempre procuro levar aquelas coisinhas de tactel, sabe? Uhum. Se molhar também, se precisar, passar uma água rápida, seca. Então, eu acho que isso é super importante. A gente está vendo aqui, então, que as coisas práticas é o ideal. Exatamente. Mas será que as pessoas têm feito isso? Não sei, né? Se não, não estão fazendo, a gente vai ensinar, vai ajudar. Jairo, como é que a tua experiência, né? Porque a pessoa que canta, que me ensina, eu não vou aprender muito aqui. Vou aprender, porque eu confesso, assim, não tenho vergonha nenhuma de dizer que já paguei excesso de bagagem por causa de excesso de roupa. Porque eu fico muito preocupado, sou um camarada muito preocupado no que o povo está... Eu não gosto de ser um ET no meio da galera. Eu quero ficar perguntando o que o povo está vestindo. Então, vou um pouquinho de cada coisa para no aeroporto, já que não vão me buscar para o evento, já vou olhando assim para ver como é que eles estão vestidos, né, para quando chegar à noite estar mais ou menos parecido com eles. Assim. Eu costumo sempre dizer que eu prefiro, às vezes, estar de terno no meio de um monte de gente de jeans do que de jeans no meio de um monte de gente de terno. É verdade, então, você já fica mais elegante. Aí eu procuro encher muito a mala, aprender muito aqui. Mas hoje você está básico, você está de preto, é fácil, né? É, hoje eu botei uma coisa mais básica, preto. Então, daqui a pouquinho a gente vai conversar mais sobre esse assunto. A gente quer ouvir o seu louvor, vem para cá. Vamos, nós vamos ouvir a música Pelejará por Mim, do CD Confiança. Mas fica firme até o fim. Meio ao deserto temos que passar, mas tenha a certeza que não vai faltar a provisão do Senhor. Sei que gigantes vou enfrentar, covas de leões e fornalhas. Não correrei perigo, pois Deus está comigo, com seu braço forte vai me livrar. Se o inimigo se levantar por 7 caminhos, ele fugirá. Comigo não estou sozinho, eu vou lutar até o fim. Meu Deus é bem maior, pelejará por mim. Eu não vou parar pelo caminho. Sei que Deus está comigo, não estou sozinho, eu vou lutar até o fim. Meu Deus é bem maior, pelejará por mim. Pelejará por mim. Não é fácil enfrentar tribulações que tentam todo dia abalar nossa fé. Não é fácil, irmão, mas fica firme até o fim. No meio ao deserto temos que passar, mas tenha a certeza que não vai faltar a provisão do Senhor. Sei que gigantes vão enfrentar, provas de leões e fornalhas. Não correrei perigo, pois Deus está comigo, com seu braço forte vai me livrar. Se o inimigo se leva, ele fugirá. Não posso desistir, não, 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 não. Parado no caminho, sei que Deus está comigo, não estou sozinho. Eu vou lutar até o fim. Meu Deus é bem maior, pelejará por mim. Eu não vou parar pelo caminho. Sei que Deus está comigo, não estou sozinho. Eu vou lutar até o fim. Meu Deus é bem maior, pelejará por mim. Guarda de Israel, nem a lua, nem o sol molestarão.
Já estou aqui com a Maria Grace, que ela vai fazer do fundo de uma latinha um cordão. Eu fiquei, agora ali, a descrição do produto, fiquei, meu Deus, mas o que é isso desse artesanato? Aí eu cheguei aqui e entendi melhor. Então, eu creio que você também vai entender e vai ver como você pode usar, através de uma latinha, exatamente, fazer algo tão lindo. Ela preparou aqui pra gente. É uma obrigada reciclagem. Por compartilhar, viu, com obrigada, a gente essa ideia. Querida. Uma reciclagem, que é muito importante, né, no tempo de hoje, muito, que a gente muito. Fica reciclando. Quantas latinhas não são consumidas diariamente, né? Diariamente, muito. Se a gente não aproveitar isso, imagina como é que vai ficar. Pois é, e... esse mundo aí. Exatamente. E a eu gente tô vendo que teu brinco reciclar. Também é de latinha. É reciclagem. Dá é um close reciclagem. Aqui no brinco dela, olha aqui. É de latinha. E é isso que ela vai mostrar pra gente hoje. Chique, tá linda. Obrigada. Vamos ler o material que a gente vai precisar Vamos. Utilizar? Para fazer, então, o colar de fundo de latinha, a lista de material são dois fundos, né? Dois fundos de latinha, uma caneca prata, caneta, é caneca? Caneca? É caneca? É. Então tá. Um coração... Seis, o que é? Sextavado. Sextavado, olha esse nome complexo, mas não tem nada de extraordinário nisso, né? Preto, 1,5 metro de couro preto, duas bolinhas prata, 3 terminais para bijuterias prata, 1 chaveiro para bijuteria, 3 argolas médias e 2 argolas grandes. É isso, simples assim. Daí tem o furador para bijuteria, o furador de gelo, também o bombril, fita metálica e alicate de bijuterias. Agora vamos desvendar todos esses mistérios. Vamos. Fala pra gente como é que faz. Então, aqui, ó, você vem com furador, fura aqui um pouquinho e depois vem com a tesoura, corta ao redor todinho do fundo da latinha. De qualquer jeitinho, né? Não tem muito isso, mistério. Não tem muito mistério. Feito isso, ele vai ficar assim. Você vai ter que recortar até aqui o final. É bem, bem fácil, uma tesoura é fácil. Simples, né? E tem que ter só um pouquinho de cuidado, porque como é alumínio, ele corta um pouquinho, né? Corta a mão, né? Corta a mão. Então, se a pessoa preferir, pode usar uma luva, né? Pra ah, é, pode se proteger. Ser também, pode. Feito isso, você cortou isso tudo. Ele vai ficar assim. Quando acabar de cortar tudo, você vem com bombril, tira. O bombril vai tirar a fiação dele todinha, tá? Fica com carinha daquele material de inox, né? Exatamente. Aí você pode passar a mão, que não tem problema nenhum, que não vai... Depois não fica mais afiado. Não vai ficar mais afiado, porque o bombril tira o fio dele Legal. Todinho. E como é o fundo da latinha, vem com dizeres, alguma coisa, você passa o bombril, ó. Às vezes a validade, né? Isso, a validade. Você passa todinho nele e vai limpar. Feito isso, você vem com um furador. Pode ser esse furador de gelo ou esse aqui. Esse aí já é mais especial, né? Mais Exatamente, esse daqui é melhor. Você faz 2 furinhos, um em cima. Bem no cantinho. Outro embaixo. Bem assim, no meio, pra você visualizar bem, você alinhado, põe bem no né? meio. Tá? Então vai ficar esse aqui. Pra essa peça a gente vai usar 2, né? Pra essa peça vamos usar 2. Com fio, com courinho, você vai pegar a fita métrica e medir 3 pedacinhos. Um pedacinho você mede. Esse aqui está medindo 44 centímetros. Aqui tem 4 fios, né? É, tem 3 fios. 3? É. Ah, tá, é mais grosso. 3 fios, entendi. 3 fios. 3 fios. Você corta um, aqui vai dar 44 centímetros. Ou o tamanho que você quiser, o pescoço. Uhum. Você pode marcar no seu pescoço. Se quiser mais comprido. Se quiser mais comprido, ou mais gargantilha, mais apertadinho. Uhum. Vai colocar um terminal prata. Coloquei já um aqui e vou colocar com vocês agora o outro. Antes disso, você vai colocar isso aqui. É uma
tipo como se fosse onde coloca o pingentezinho, né? Exatamente. Isso daqui se chama caneca. Essa aqui é a caneca? Essa aqui é a caneca. Que eu fiquei assim, é igual onde que vem essa caneca? É igual uma caneca. Parece uma canequinha furada. Isso. Sendo que em qualquer loja de bijuteria, para montagem de bijuteria, você vai encontrar vários modelos de caneca. Uhum. Tá? Eu escolhi esse prata liso para poder combinar com o fundo da latinha. Entendi. Tá bom? Você colocou a caneca, você vem aqui, olha o lado que está do avesso, uhum. É o lado onde você vai fechar. Fechado, entendi. Aí aqui você vai fechar aqui, porque ele vira mesmo, não tem problema nenhum. Você vai pegar o terminal, pode ser um terminal também redondinho, que não tem problema nenhum, uhum. Tá? Acerta a ponta. É, acerta as pontinhas, pra ficar bem bonitinho. Como esse terminal aqui, ele é um pouquinho larguinho, você vem aqui, aperta um pouquinho, vem com um alicate, aperta de um lado, tá? E aperta do outro. É uma ótima opção de presente, né? Exatamente, agora vem o final do ano. Agora, nossa. A gente tá... Fica procurando desesperado, meu Deus, o que eu dou pra essa amiga querida? Tá aí, uma alternativa legal. É uma alternativa. E você vem com duas argolinhas, uma argolinha só, tá bom? De um lado. Vem uma argolinha de um lado. Do outro lado, você vem com uma outra argolinha. Vai fazer o fecho. Coloca para poder fazer o fecho e você põe um chaveirinho. Esse daqui é um chaveirinho para bijuteria. Também pode ser também para chaveiro mesmo normal. Uhum. Quando você colocar uma chave com pingentezinho também, fica muito bonitinho. E aqui eu vou pôr uma argola média. Na caneca. Mesma coisa que fez para colocar o fecho, né? Exatamente. Só que essa argola é um pouquinho menor. Essa é menor. Essa é a média e a outra é maior. Aí eu venho com o fundo da latinha. Põe aqui. Fecho. Mais uma argola. É muito fácil, né, de fazer. Muito, simples. Muito. Se você tiver material direitinho... Em um dia pode fazer vários. E eu acho que o segredo também são esses utensílios, porque ele facilita muito para fechar, né? Muito, muito. As argolinhas. Muito. Se não tiver... E eu venho agora com coração sexavado, que é esse aqui. Em vez de ser coração, pode ser uma bolinha, pode ser um triângulo, desde o momento que tem um furo que vá de um lado ao outro. Você colocou combinando com o cordão, né? Combinando com o cordão. Se quiser o cordão de outras cores, você vai combinar a bolinha com a outra cor, coração com outra cor ou bolinha. Esse daqui é um contrapino, tá? É um contrapino. Ele de um lado ele é redondinho. Parece uma argola, né? Isso. Aí vem, fecha ele. E aqui você vem enrolando aos pouquinhos, tá? Enrola, enrola. Faz a argola. Enrola, que você vai fazer uma argola. Perfeito. Tá? Você vem aqui, põe uma argola. Coração. Se ficasse sem, só com a primeira latinha, já ficaria lindo, né? Fica lindo também. Só com a primeira latinha, faz só um furinho em cima. Aí aqui já fica mais... Exatamente, vai ficar mais assim. Mais detalhe, isso. Mais bonito ainda. Vai pegar só um e fica lindo. Uhum. Vem com a outra argola.
dá para fazer também três do lado do outro, né? Com certeza. Aí vai da imaginação, né? Que aí a gente vai vendo como é que vai ficando. Uhum. Em vez de fazer tudo igual, faz alguns diferentes. Isso daí é só uma ideia de um colar. Depois... São os princípios, né, na verdade. Exatamente. Assim, depois você vai inventando, criando. Vai inventando, vai criando. Mudando cor. Mudando de cores é ótimo também. Bota o courinho vinho, um courinho marrom. Pega uma bolinha marrom e põe. Depois você vai ter que ensinar pra gente como é que faz o brinco. Esse brinco eu fiz da outra vez que eu vim. Ah, já fez? Fiz. Ah, então é só você entrar lá no canal. Isso, eu fiz um brinco redondinho assim, que você pode fazer o conjunto. É, mas o teu é virado. O meu é virado. Então eu fiz dois modelos. Fiz esse, viradinho, e o virado. Ah, então pronto. Só acessar você pode o nosso canal lá no site. YouTube e ver. Isso, vai estar lá. E assistir a reprise do nosso programa pra ver o artesanato ainda mais completo. Pronto. Aí usa o brinco e o colar, né? O brinco e o colar. Deixa eu colocar aqui em mim pra ver como é que ficou. Isso aqui foi o que ela fez. Agora. Aqui, ó. Vendo? Chique, dá pra usar até com essa roupa. Uhum. Uma roupa branca, né? Porque como isso, tem muita informação nossa. Na minha blusa... Uhum. Vendo? Perfeito. Muito bom. A gente olhando de longe, parece que não é, nem dá pra imaginar não dá pra perceber, que ela tinha. Não dá pra perceber que ela tinha. A gente só sabe o que a gente falou aqui. Exatamente. Né? Pronto. Tá aí uma alternativa de presente. Não é caro, né? E você consegue presentear várias amigas. Várias amigas. Obrigada, querida. Obrigada, meu amor. Deus te abençoe, igualmente. Viu? Obrigada. Vou voltar aqui pra sala pra gente ir conversando mais a respeito desse momento tão especial que todo mundo fica na expectativa que é sair de férias. Alegria. Tem gente que faz a mala para sair de festa, tem gente que faz a mala para trabalhar, né? Como o Jairo falou. Mas para as férias é mais complexo, né? Porque a gente tem que ver para onde a gente vai. Exatamente. Dependendo para onde a gente for, a gente vai ter que elaborar essa mala. É. E dependendo de quantos são na família, aí é mais nossa, sério uma logística, ainda, né? Tem que pensar em tudo, né? Mãe, nessa hora, padece um pouco, vamos combinar? Porque sobra pra mãe fazer a mala, Eu fico né? assim, com o cabelo arrepiado. Meu Deus, que é Sara, Samuel, idade diferente, precisa levar leite. Exatamente. Já viajei pro exterior, falei assim, ah, que tem o leite que eles gostam, porque a criança é assim, né? É. Então eu levava, assim, umas duas latas pra garantir. Exatamente. Calcula. E aí, se acabar, vai ter que se virar por lá. É, tem jeito, agora, né? Viagem é isso, imprevisto também. É, uhum. Legal também é entender que é possível viajar com pouca roupa. Uhum. Né? E assim, o princípio é você imaginar que você pode colocar roupas que se combinem, né? Que você possa trocar. Então a gente entende que a parte de baixo, para cada parte de baixo, duas partes de cima. Sim, e aí ir trocando. Então você faz que, uma. Eu acho que já entender que você não está em casa, está fora de casa, já é um bom princípio, né? Você vai sair, vai ter que passar por improviso, vai ter que improvisar. Uhum. Então, já, você não está no armário. Aí você leva o armário, leva todo o armário, todo o guarda-roupa. Cinco bolsas, né? Não, detalhe, dependendo do lugar para onde você vai viajar, é inevitável, gente, todo mundo compra alguma coisa. Alguma coisa. Então, assim, já deixa espaço, já leva menos, sabendo que você vai comprar alguma coisa, né? Então, você já leva naquele cantinho. Já tive lugares que, tipo, eu estava com a mala tão cheia e comecei a ver um negócio que dava para comprar e levar. Não comprou? Não. Aí tive que comprar outra mala. Comprei outra mala. É normal. Eu tive um problema. Eu aprendi com muita dor essa lição. Porque quando criança, com 15 anos, eu preparei uma mala assim, repleta de roupa. Jovem adolescente, uhum. né? E jovem adolescente é aquele povo que gosta de se vestir mesmo. E daí eu coloquei tudo que eu tinha ganhado no Natal, era fim de ano, e coloquei ali na minha mala. E quando eu volto da viagem, não usei tudo, exatamente. Uma lição para você. É. Não usei tudo e ainda roubaram a minha mala. Então, assim, perdi um monte de coisa que nem precisava ter perdido. Então, realmente, eu aprendi a dores. Se não é no amor, é na dor, né? Por exemplo, eu tenho 10 dias de férias. Eu tenho que levar quanto de roupa? Um para cada dia? O interessante é você conseguir em um look, né? Para dois dias. Uhum. E aí você troca, né? Sim, por exemplo, a calça jeans, que a gente pode você usar aproveitar, várias vezes, exatamente. Né? Então, para cada aproveitar. Parte de baixo, uma peça de baixo, você usa com duas. Duas em cima. Então, é sempre bom quando vai montar a mala, é bacana você dar uma espalhada na cama,
na sua cama e começar a montar. Você bota uma calça, duas blusas e daí você vai montando e calculando mais ou menos o que dá para usar com o quê, né? Isso já facilita. Isso também vale para sapato, porque isso ocupa um espaço tremendo em mala. Se também você vai reduzir. Praia, você não precisa de tanto salto não, alto. Gente, uma rasteira e um chinelo. Acho que um sapato alto, assim, você sabe, uma festa, um restaurante. Não precisa ter social, tão alto. Um social. Dois desse aqui já enche a mala, já. Já, é. É um no pé e um na mala. É mala de inverno por conta disso. É. Por causa de, né, bota. Mala de inverno é mais difícil porque é tudo com muito volume, né? Então é complicado, né? É mais chatinho. Porque dependendo para onde a gente vai, aqui no Brasil, né? A gente já tem um friozinho bem doído. Eu lembro quando eu viajei para Campo do Jordão pela primeira vez, eu fiquei perdida, porque eu sou lá do norte. Lá no norte, se você comprou uma bota dessa, você é doido. Exatamente. Literalmente, ninguém tem bota, casaco, cachecol, não tem, não existe isso. O clima é totalmente diferente. É. Né? É. E aí eu fui viajar para Campo do Jordão. Eu falei, e agora? Não tenho nada. O que eu faço? É, eu já passei. O que a gente faz quando a gente vai viver desse jeito? É verdade. Eu, antes de ser personal, organizer, eu fui para Campo do Jordão também, em fevereiro. E peguei 13 graus, gente, assim... No verão. No verão, exatamente. Eu, meu Deus, eu tive que comprar um casaco lá, porque o que eu levei não segurou, né? Mas agora, assim, com essa questão de internet, você vê nos aplicativos, tá muito mais fácil você saber, né? E se programar para não passar mais esse tipo Mas de susto. Mas o que eu acho bacana nessa questão é você ligar para quem já viajou, quem viaja muito. Claro. Poxa, você tem um casaco? Né? Tem um casaco me emprestar? Essa é a dica. Tem um casaco me emprestar? Uma prima minha ia viajar... A minha mãe estava em São José, onde eu moro. Aí eu falei, poxa, mãe, então leva isso aqui para ela, porque ela vai precisar. Porque hoje eu moro em pertinho de Campo do Jordão. Aí agora eu já tenho um casaco. É, agora faz parte, né? É, agora faz parte da minha realidade. É. Então eu peguei, mãe, ela vai precisar disso, disso, disso. E graças a Deus ela nem precisou tanto, porque não estava tão frio. No caso, ela foi para a Argentina. Então, mas tem isso, né? A gente precisa também agilizar os pauzinhos. Quem são as pessoas que também eu conheço, que já tem essa habilidade? Não tem o costume de usar, então pede emprestado. É, para você comprar, usar uma única vez, não vale a pena. Não tem necessidade. Verdade. Você vai guardar no armário, vai ficar ali. E o material, dependendo se for o couro, ele conserva. Mas se for aquele sintético, ele pode até... Craquela. Craquela. E desmancha todo, fica. E aí não... Mas eu comprei uma calça maneira, ela é meio que sintética, parecendo couro, assim, e eu não usei por causa do calor, né? Não usei por causa que não estava indo para lugar assim frio. Quando fui pegar aqui, deu que eu falei, opa! Quando tirei, estava toda rachadinha, toda zoada. Não dava para usar, não. Eu falei, já era. Uma coisa interessante é como eu organizo essa mala, né? Sim. A forma que eu dobro as roupas, o que eu coloco de necessaire. Eu tinha dificuldade, às vezes, de organizar as bolsinhas. Por exemplo, necessaire... aí misturava maquiagem, misturava tudo. E aí, na hora de você usar, não fica prático. E você se irrita, porque você não encontra, né? Não é em casa. Eu trouxe até para demonstrar, então, o legal também é itens pessoais, você levar sempre em menor tamanho. Né? Mesmo que não tenha o que você utiliza, você compra os potinhos e aí coloca. Não tem necessidade de você levar o shampoo enorme, condicionador enorme, porque é mais peso na mala e você não vai utilizar. Ainda corre o risco de vazar, né? Exatamente. Eu falo assim, olha, gente, uma dica minha. Eu sempre coloco um saquinho, plástico do nó. Assim, às vezes eu coloco, tem dois saquinhos plásticos. Não, mas é isso mesmo. Você bota no pequenininho e bota naquele saquinho de fecho hermético. É a melhor coisa. Pra você, é a melhor garantia do que tá misturado e vazar, manchar as outras roupas. Ai, gente, aí acabou, né, a viagem, né? Fica chato. Aí vai ter que, né, você vai ter que se desgastar. Tem que se aborrece, lavar, claro. Procura, Exatamente, isso aí. Mas é muito gostoso viajar, ótimo, né? Ótimo, maravilhoso. No final, a gente ri disso tudo. Eu acho bacana, é isso. Você tem história pra contar. É que dá trabalho. Às vezes a pessoa quer viajar e quer fazer as coisas assim, em cima da hora, né? Se você se programa, se organiza, pensa, se pensa naquele lugar... Já facilita bom bastante. O meu seria se viajasse mão vazia, né? No bolso e tal. Seria legal, que sonho, né? É muito bom. Ótimo. Daqui a pouquinho a gente vai voltar falando mais sobre tudo isso. Elas vão mostrar, né? Vamos. Um exemplo aqui com uma mala. Então, se você tem dúvida de como sair de férias, né? Como arrumar essa mala para ter um momento de alegria, de prazer e não ficar preocupado, fica com a gente. Voltamos já. Pronto.
Pronto, já estamos aqui com as malas abertas para desmistificar essa história de que mala é difícil de fazer, porque não é. Na verdade, a gente tem que se acostumar a fazer, né? Exatamente. Dependendo de quantas vezes te viaja, vai ficando cada vez mais fácil. E é uma alegria poder sair de férias. Então, nós estamos aqui para compartilhar essas dicas para você ficar ainda mais feliz e mais à vontade, confiante. E vá descansando, né? Sabendo exatamente. Que tá levando tudo o que precisa. Não esqueceu de nada. Eu acho que é o maior estresse, né? Assim, ah, será que eu tô... Eu saio de casa, quando eu fecho coisa. A porta de casa, eu falo assim, será que eu peguei tudo que eu preciso? E a gente acaba sempre esquecendo alguma coisa, infelizmente. É. Mas aí a gente tá num trocadinho, né? É, na emergência. Mas se planejar, não esquece nada. Olha, tudo certo. Eu tô aqui com a Sani. A Sani, ela tá aqui com uma mala para uma mãe que vai sair de férias uns 6 dias pra praia. 6 dias. E aí eu coloquei os looks, o ideal é, assim, tem malas que tem 2 compartimentos, né? Essa daqui só tem um. Uhum. Tem malas que o mesmo tamanho aqui tem aqui. Uhum. Então, o ideal é você forrar a mala, porque ela tem um ferrinho, né? E dependendo da roupa que você for levar, para não amassar tanto. Uhum, então, o que eu faço? Eu coloco a calça jeans, né? Basta uma calça, e o ideal, assim, uma calça, eu tô levando 2 blusas para eu poder trocar, se eu for sair à tarde ou à noite, né? E aí são 6 blusas, 2 vestidos, um vestido mais social para sair à noite e 2 shorts, um jeans e um mais socialzinho. Uhum. E de sapato você leva uma rasteira, o local é praia, né? E aí você leva uma rasteira, um chinelo, que não tem como deixar de levar, e um sapato alto, caso apareça alguma festa, um restaurante mais arrumado, né? E necessaire. Aí aqui, lingerie. Né? Ah, 2 sutiãs. Se colocou dentro do necessário. Isso. Aí pode ser uma calcinha para cada dia, leva uma sobressalente. Uhum. E o biquíni, pode colocar tudo junto. O biquíni, o ideal também é você levar 2 biquínis, 6 dias, 2 biquínis. Uhum. E aí eles trocam, você pode levar 3 a 4 conjuntos de biquíni. Né? E a necessaire, conjunto de itens pessoais. E aí o ideal... Se você não tem em miniatura o que você vai levar, tem esses potinhos aqui que você pode colocar tanto o condicionador como o shampoo, identificar. Aquelas lojas de mala, né? Sempre tem. Isso, sempre farmácia tem. Já farmácia tem também. Farmácia também, né? Tem. E aí você separa, assim. O bom é você deixar tudo separado, porque você também não se perde, fica mais prático para na hora de você achar o que precisa. Sim. Então, itens pessoais, maquiagem, que não pode faltar. Mas nós, mulheres, jamais. E leva uma bolsinha para acessórios, né? E aí você pode estar levando também camisas simples, blusas simples, e aí joga uns acessórios, aí fica tudo de bom. Agora, para organizar, você coloca, como a calça ocupa muito espaço, né? Você abre assim, e aí você vai forrando com os itens mais grossos, né? Então, local de praia, é sempre bom levar um casaquinho, porque a gente não sabe, assim, à noite pode ser que esfrie. É, aqui no Rio então, dá um sempre ventinho, leva, às vezes, à noite. Não esquece do casaquinho. Uma paixão. E aí, você, né? O ideal é você organizando, tá vendo? Vai forrando a mala. Você dobrou realmente ele quadradinho, normalzinho, né? E aí, assim, uma dica. Essa mala, como ela não tem os 2 compartimentos, se tivesse, colocaria os acessórios e sapatos de um lado e as roupas do outro. É o que eu faço. Como não tem, o ideal é colocar o peso, que são os sapatos, nas rodinhas. Aham, para baixo. Ah, imagina isso. Que também isso aqui vai ficar em pé, né? Isso. Vai descer. Quando você levantar isso a mala, vai descer tudo. E aí, dobrar de uma maneira que fique, né, organizado, mas que não amasse tanto. E também a dica, por isso não levar, às vezes, tanta coisa, fica tudo espremido na mala. É, se você olhar aqui, não tem tanta roupa, porque tem gente que leva 2 roupas para cada dia. Isso, assim, é desnecessário. É. Né? Você, assim, é possível viajar realmente com pouca roupa, mesmo que você vá passar 6 a 10 dias. E aí você pensa já no look, vai montando até para também ficar muito perdida. Isso. Né? E aí, assim, vou organizar aqui para ver realmente que a mala pequena cabe esses itens. E aí a gente coloca. Porque dá vontade de levar 6 sapatos. Vamos usar 6 sapatos. Um para cada dia. Aí você passa uma semana de E aí você vai organizando. Ainda foi, talvez eu colocasse aqui uma sapatilha. Né, que entra, cabe, mas né? Mas aí você pode ir calçada com ela. Também, tem o que vai no seu pé, esquece, você vai calçada. Ótimo. Exatamente. Então, você lembra que você também tá levando uma roupa no corpo. E você já vai, conta com ela, com claro. Sapatilha. Perfeito. Tá? Ou tênis, assim, vai dar do gosto. Nesse fecho aqui, tu colocaste alguma coisa? Esse fecho aqui, eu coloquei pijama, aí a saída de praia e a canga. A canga, pronto. Tá aí o que faltava. Tava sentindo e ainda falta tem da aqui na frente que está espaço vazio. Se quiser pensar mais em alguma coisa,
Dá para colocar alguma coisa que você vai precisar, tipo, deixa eu ver, aqui na frente, documento, né, que fica mais carregador à mão. Carregador de celular. Carregador de celular. É. Essa mala aqui, ela é de mão, né, então vamos supor, viagem de avião. Então essa mala vai comigo, não precisa despachar. E aí, assim, despachando, querendo despachar, é sempre, eu, assim, dou a dica de identificar a mala. Tá? Um coloca uma fitinha, porque malas se parecem, né? Às vezes, na hora da esteira, da gente pegar a mala. Da mala, que você tem também que colocar uma capa ou mandar fechar, né? Com aqueles plásticos, para não ficar tão suja. Perfeito. Tá? E aí, você vai organizando, o ideal é você vai vendo os espaços, né? E vai ocupando os espaços de maneira que dê tudo direitinho e que fique, não fique tão abarrotada a mala. Remédio também, necessaire, remédio, né? Todos. E pega uma necessaire somente para itens pessoais. Uma vez eu viajei leva... pro exterior e fiquei com dor de garganta. E lá, é interessante saber, porque cada país é diferente do outro. Por exemplo, aqui a gente compra um remédio para garganta, um anti-inflamatório, de qualquer jeito, não precisa de um, né, uma de receita médica. Lá não, então eu sofri. Que médico. Sofri. É. O Felipe foi correndo várias farmácias, imagina, lua de mel, e você... Doente. Daí ele, graças a Deus, conseguiu, e aí eu tomei o remédio. Mas assim, se eu tivesse na mala, não tinha passado por isso, né? Então, ainda mais com criança, tem realmente. É. Verdade. E aí, assim, o que sobrou da calça, fechou, tá? E aí fecha a mala, pronta pra viajar. Sem problema, sem estresse. Aqui a nossa mala linda, exatamente. Aqui é uma alternativa para criança. É uma mala de criança, né? Exatamente. Essa mala aqui, enfim, eu ainda até essa é uma mala de bebê, mas como roupa de criança é super pequena, então cabe ainda perfeitamente. É uma bolsa, né? É uma bolsa. E na verdade, assim, o que eu acho que facilita muito na hora de você montar também uma mala é que as blusas elas já estão dobradas assim na gaveta. Uhum. Então eu tirei da gaveta e botei aqui, então tá super compacta já. Isso aqui também é para quantos dias? Aqui também é uma semana. Uma semana. Então, tem a roupinha do corpo da criança. Na verdade, tem mais umas 7, porque a criança suja um pouco mais. Então, sempre bom lembrar mais de... Exatamente, uma de reserva. Chão. E aí tem os pijaminhas aqui do lado. Na verdade, o pijaminha fica assim envelopado, pequenininho. Eu também coloco dois, porque antes de dormir brinca, enfim, com amigos, já viu, aí suja. E criança também tem problema de fazer xixi. Fazer xixi pode vazar, exatamente. Aí aqui, tá vendo? Tem uma toalha, né? Que tá aí aqui você no fundo. Um saquinho. Já, uma toalha. E aí eu gosto de usar esses packzinhos aqui. E já fica dobradinho as cuecas, tá vendo? Visualizado. Visualizado. Né? Aí como tá o assunto, assim, aí tem duas sungas, né? Porque uma tá secando, tá usando a outra. Aquela camisetinha com proteção solar. Já tá o óculosinho daqui, se uma piscina ou praia, né? Aí já tá aqui. Aqui também tem um casaquinho aqui dentro. A toalha, dependendo pra onde você for, nem precisa. Não precisa, né? Mas se você for... Hotel, exatamente. É, mas vai pra uma casa, alguma coisa de alguém. É, pode ter. Aqui embaixo tem um casaquinho também, que é a mesma questão do frio, né? Aqui também uma calça de moletom. Um chinelo, né? Boné, porque a sandália tá no pé, que ele tá indo. E aqui na necessaire, essa aqui eu achei bacana, porque aí tá os itens de higiene, tá a escova, a pasta dele aqui. Aí aqui também esses, o mesmo frasquinho, shampoo. Muito interessante, o repelente. O repelente, o filtro solar, o sabonete. Se vier pro Rio de Janeiro, traz repelente, traz, gente. Exatamente. Aí aqui um algodãozinho, é o kit aqui de primeiros socorros, né? Alguns band-aids, aí um antitérmico. Cotonete. Porque aqui termômetro. É uma coisa mais emergência, né? Exatamente. Nada, então vai tudo, E aqui, no caso, poderia ter um antissépticozinho, caso ele caia alguma coisa. Então, tá tudo aqui do lado. Se por um acaso a criança for viajar com alguém, não tiver com pai, mãe, alguma coisa, é sempre bom identificar o que que tá em cada compartimento. Porque, assim, no caso, essa aqui é a mala do meu filho, então eu sei o que tá aqui. Mas, senão, é sempre bom identificar o que que tem em cada item, que é para não ter problema. E aí, colocar dosagem, se vai dar remédio, quanto ele toma, se tiver uma febrinha, em que temperatura. E dá até para formar os lookzinhos em saquinhos, às vezes, também, né? Pode. Então, esses próprios packzinhos aqui, eles são muito interessantes para isso. Eles têm menorzinhos e aí você pode colocar aqui também. Vou colocar o que vai usar, né? Exatamente. Esses dias a minha irmã mandou, nesse caso que eu tô falando, a minha irmã mandou meu sobrinho pra cá pra ficar comigo com a minha mãe, que é a avó, né?
E aí ela viu o Noah com o conjunto trocado. Ela não é com essa blusa, esse short. Então, às vezes, é legal montar o look, né? Sim. Sabe o que eu faço? Às vezes, coloco o look dobradinho junto. Também pode. Né? Por pode. Mais que não esteja em sacola, sim, no saquinho, sim, se eu dobrasse o short sim. junto com a camisa... Botava... Não, às vezes, né? É o que eu não fiz. Mas, em geral, às vezes, eu também peço. Facilita quem vai montar. Tá aqui dentro, sabe quem já. É. A aí você faz... Quem, mas... Exatamente, você pode fazer assim e colocar... Ou então até junto mesmo, que na hora que tirar já está pronto. Também pode, é uma opção. Porque tem gente que tem realmente dificuldade de montar. Exatamente. É, o segredo é montar uma mala funcional, né? A gente fala uma mala inteligente. Sim, né? Sim. E aí, assim, não tem mistério. É só ter realmente... Então a gente viu que não pode faltar. Necessaire, remédio, é muito legal ter. Muito, né? Tem que ter. É, que mais? Ah, o repelente, o filtro solar, esse tipo de coisa que tem que levar sempre. Esses itens, né? Você pode pessoais. E se puder levar em frascos menores para não carregar muito peso. Que facilita. E se vazar, não vaza tanto. Sim, né? Sim. Uma coisa que eu acho bacana é quando a pessoa está fazendo a mala, ela se imaginar no lugar. Bom, eu vou acordar, preciso de pijama. Tem que, né, aí, eu dormir, assim, tem que passeios, pijama. Né? Sim. Já ver os passeios, o que eu vou fazer quando chegar lá? Já começar a planejar. Se souber a programação que vai fazer, já facilita muito. Se eu vou, por exemplo, para a praia, eu tenho que ter isso. Se eu vou para restaurante, eu vou ter que ter aquilo. Para o shopping, aquilo. Então, você imagina o seu dia. Claro. E fora aqui, se você vai sair de férias, não te importa muito o que os outros vão pensar. Aqui na nossa cidade, a gente fica super... Ai, tomara que ninguém me encontre. Né? Nas férias, geralmente, ninguém vai encontrar a gente, né? Que a gente conhece, assim. Pois é. Então, relaxa, vai para o shopping de chinelo. Não tem problema nenhum. Exatamente, gente. Se divirta, né? O que mais vocês diriam que, tá, que é uma ideia interessante para a pessoa que está precisando dessas dicas de viagem? Tem mais alguma coisa? Eu acho que assim, os detalhes mais assim, importantes a gente falou, que é realmente isso. E pensar que não precisa levar o armário inteiro. Uhum, né? Você pode montar o look na cabeça e, eu vou sair para tal lugar, enfim... E... O que eu acho só legal também, às vezes, dependendo que você pode colocar na bolsa que dá dobrado, às vezes uma bolsa de praia, alguma coisa molinha que dê para você dobrar e colocar junto. É, aqui, por exemplo, na mala dela, um sacolão para praia. A praia e uma bolsinha talvez pequena para noite, né? Levar ainda. Aqui ainda caberia alguns brinquedinhos ainda da criança, para praia. E aí, de repente, alguma coisa que ele goste de comer poderia estar aqui. O próprio leite, que nem você falou que precisou levar. Então, assim, ainda caberia, porque tem espaço aqui, dá para você organizando, caberia mais coisas. Uma coisa que eu fiz uma vez, sem querer, na pressa, olha isso, né? Não faça com pressa, faça com antecedência. Eu coloquei uma lata de Nescau aberta. Aberta não, sem saco. Gente, na verdade não foi eu, foi meu marido. Aí, quando eu abri a mala, estava... Nescau por tudo aquele lado. Ai, meu Deus. Aí eu já limpei o Nescau. Não queria molhar, porque se molhasse já, né? Fui limpando. Caramba. Olha, deu um trabalho. Fiquei meia hora, nem uma hora, que eu poderia estar me divertindo, descansando, limpando o mar. Então, se for colocar qualquer coisa que pode fazer sujeira, colocar dentro de saco. Não, se puder fazer até uma outra bolsa, sinceramente, eu acho melhor. Não vou misturar os assuntos. Eu não misturo. Comida com comida, roupa com roupa. Uma coisa que eu acho interessante também, para quem não está tão acostumado com viagem, é se você for levar celular, ou como é que chama aquele, tablet, computador, qualquer coisa que for mais caro que pode se quebrar, leva na mão. Na mão, claro. Né? E leva uma bolsa maior, se for de avião, leva uma bolsa maior e coloca esses itens também. E assim como você falou que perderam a sua mala, ainda digo mais, né? É sempre bom você levar uma peça de roupa com você, porque você despacha. Você perderam sua mala, né? E aí, como é que você faz? Como é que você se vira? É bom você ter uma calça. Para você passar pelo menos uma noite até essa mala retornar. Enfim, é bom você ter alguma coisa para ficar minimamente um dia... Né, com dignidade. Verdade. Porque senão não dá. Amei as dicas, eu creio que as pessoas, as mulheres, que é geralmente mulher que cuida disso, né? Até no maridão a gente que faz. Já encarregada de fazer as malas. Espero que você tenha gostado das dicas e daqui a pouquinho a gente volta mais com o Espaço Feminino. Pronto.
momento. Já preparou a sua mala para sair de férias? Deu tempo nesse intervalo, gente, de pelo menos fazer uma lista? É legal essa questão? Sim, lista. Escrever? Exatamente. Tudinho. Tem lista na internet para mala? Tem. Pode ser uma base, né? Porque, na verdade, aí tem que ver as necessidades pessoais de cada um. Uhum. Mas o basicão, eu acho que ajuda. Facilita já, muito. Já é um começo. Uhum. Eu estava falando aqui para as meninas que eu estou sempre vindo para cá para gravar e eu vou colocando na mala, assim, eu tenho o saquinho, né, da bijuteria. E eu vou usando, colocando. Quando eu tô, já está pesando 1 quilo de bijuteria que eu não estou usando tudo. Não está tirando. É porque eu não estou tirando. Então, também, de repente, olhar nessa necessaire se tudo está certinho, né? Exatamente. Será que não tem coisa demais? Até a nossa sacolinha de maquiagem. Será que eu estou usando todos esses blushes? Ah, não tem necessidade de levar também tudo, né? E o lance da lista é bacana porque você evita esquecer alguma coisa. Uhum. Você vai anotando tudo, depois vai ticando o que já está dentro da mala. Exatamente. É, facilita muito. É, para mamães que vão fazer, às vezes, né, para maternidade, é legal. É muito sim, legal, eu fiz sim. Isso. Tem que fazer, gente. É muita coisa, é muita informação, não só das férias. Aí você tem outras preocupações também, que não só a mala, né? Sei lá, estadia, se vai fazer uma viagem internacional, pegou o passaporte, pegou o documento da criança. Tem que ter documento. Então, gente, se você não listar, não adianta. Se não confia, é muita informação, a memória não guarda tanta coisa. Uma amiga minha foi fazer uma viagem internacional e ela ia só com a filha menor. E ela não pegou autorização do pai. Ai, meu Deus, não foi. Pra viajar, isso é muito importante. Sim. Agentes de viagem geralmente informam, né? Mas eu não sei o que aconteceu, que ela, não sei se foi na pressa, chegou no aeroporto e sofreu essa situação de ter que voltar. Voltou, não vai? Não, de jeito nenhum. Já passei por um procedimento também de ir com meus filhos para viajar. E quando chegou lá, na hora eu esqueci o documento deles. Nossa. Aí no hotel não aceitou. O hotel que eles reservaram pra gente, bom pra caramba, não aceitou. Aí tivemos que ir um hotelzinho bem fuleirinho que aceitava, né, no caso. Outra coisa que é super interessante, que tem lugares que a gente vai, por exemplo, aqui na América do Sul, Argentina, você não precisa de passaporte, visto, não, nada disso. Uhum. Mas você precisa do seu documento de identidade com 10 anos no mínimo, sim, né? Isso. Então, venceu um do familiar meu. A família toda foi para não perder a passagem e ele teve que ficar e fez um documento emergencial, assim, né? Rápido, às pressas, e viajou. Mas a gente ficou tenso, sabe aquela situação? Poxa. Então. Pensa direitinho, verifica os documentos, né? Organizar tudo. Vê se a reserva está certa. Uhum. Olha a passagem, se for de avião. Perdi uma passagem para Londres tá também. Certo no horário. Perdi. O horário de Brasília, vê o que funciona nos aeroportos. São detalhes que precisam ser olhados, né? Verifica essa questão do peso da mala. Exatamente. Pega uma balança, tem em casa, ou então, né? Às vezes a gente tem, pesa a balança. E você pensa, você perder uma viagem inteira, porque você não presta atenção na sua identidade, gente. Complicado. Né? Acabou o planejamento inteiro, enfim, tem que prestar atenção. É um checklist antecipadamente, gente. Pecar pelo excesso de informação, eu acho que não é... De cuidado, de cuidado, né? Exatamente. Mais cuidado redobrado. É, não é demais. Perfeito. Bom, eu quero agradecer a presença de vocês, Sani Lima. Obrigada, viu? Obrigada, adorei. Personal Organizer, então, se você tiver qualquer dúvida, entre em contato com ela, tá aparecendo os contatos dela aí. Você também tem site, alguma coisa, Facebook? Tenho Facebook, tenho Instagram, né? O Facebook e Instagram é sanilima.organizer. E tenho contato também. Isso aí, qualquer dúvida também, entre em contato com a Rafa. Rafa Duarte, que também é personal, se não tivesse qualquer dificuldade, né? Qualquer dúvida também, é profissional. Tem também esses Sim, tem mídias? Facebook, é Rafa Duarte, Personal Organizer. É acessível, gente, se a gente mandar uma mensagem para ti, pode, tu vai responder? Eu respondo tudo, pode lá. Tem vídeo Perfeito. De dicas, enfim. Quero agradecer a Maria Grace, que fez artesanato lindo. Então, obrigada. Pra gente, muito obrigada pela sua participação. E também o Jairo Bonfim. Obrigada, prazer, Jairo. Prazer, Deus te abençoe. Aprendi muito aqui. Todos nós aprendemos. Eu quero mandar um beijo pra você. Fica com Deus, fique feliz. E chamar você pra cantar com a gente. Deus abençoe. Até o próximo Espaço Feminino. Deus, eu vi um passarinho no seu ninho a descansar. Me lembrei de tua palavra, me ensinando a confiar. Vejo a árvore bem alta, colocaste o ninho lá. Se cuida.
Abelha tem a flor para fazer seu mal.